Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pessoal, olha que belezinha o coloridinho das minhas 11 horas. Olha que belezinha que tá aqui. Vou mostrar também para vocês umas florzinhas que floriu. Olha, gente. Olha que fofurinha, ó. Olha, gente, que delicadinha. Oi, pessoal, tudo bem com vocês, né? Pessoal, vou mostrar para vocês a situação que tá a minha pia. Pessoal, eu gravo para vocês em tempo real, não é mentira. Não vou mostrar tudo bonitinho para vocês. Vou mostrar como que ela tá, viu? Ó. Pra lavar louça. Tem que dar uma ajeitada aqui no fogão. Hoje eu vou fazer frango frito. Uma delícia. Vou ensinar vocês o jeitinho que eu faço. E vou lá lavar o banheiro, começar a lavar o banheiro. Pessoal, olha aqui. Olha ele aqui, ó. Ó. Tá vendo? Bom, pessoal, eu já terminei. Meu banheiro tá um perfume. Olha que gostoso. Coloquei esse tapetinho aqui, simplinho, mas eu os de crochê eu já enjoei. Aí eu tinha esse, falei, eu vou colocar esse aqui, fica bonitinho também do mesmo jeito. Ali em cima da caixa acoplada eu coloquei esse vasinho de espada, mini espada de São Jorge, que tá na pedra com um pouquinho de água. A água tá bem aqui, tá? Não tem problema de mosquito, pernilongo ir lá, certo? E aqui eu já, minha bonequinha, eu já abasteci. Aqui dentro ficou tudo limpinho. Pessoal, coloquei também esse vasinho aqui, ó, desse musgo. Acho que é musgo. Ele é tão bonitinho, ó. Tá vendo? Só olhem, é louça que eu vou lavar, né? Já deixei um feijãozinho aqui de molho. Pessoal, eu deixo de molho com um pouquinho de vinagre, certo? E às vezes eu coloco um dentinho de alho, mas hoje eu não coloquei. Pessoal, a minha sala ficou assim, ó. Eu organizei tudo porque ela tá limpinha, viu? Coloquei a mesa assim, ó. As banquetinhas aqui assim. Virei a mesa, tá? Ela tava com essa ponta virada pra lá, tava de quina, eu não tava gostando, aí eu deixei ela assim, retinha, ó. Pra mim é melhor. Aí eu ponho assim uma banquetinha aqui, uma ali, e ficou assim. Aqui eu tirei o pó, já passei óleo em tudo, ficou tudo limpinho. Pessoal, antes que eu me esqueça. Olha que belezinha que meu marido, eu mostrei para vocês no vídeo de ontem. Ele tinha feito, né, o coração e lixou e envernizou. Olha que belezinha. Teve uma seguidora minha, acho que é a Jenny, eu não sei o nome dela direito, mas ela sabe que eu tô falando dela. Ela falou, ela gostou, amou. Aqui eu vou colocar uma frase, gente. Amo meu lar. Pessoal, eu já aproveitei e troquei ali, ó, a capinha do botijão de gás. Tava uma preta, eu coloquei essa floridinha. Olha que belezinha, estampadinha. E aqui, pessoal, eu tô começando a fazer meu franguinho. Ó, eu faço assim. Lavei ele, né? Mas eu não vou fazer tudo isso não, porque só tá eu e meu marido. O meu enteado foi almoçar na casa da mãe dele. Então aqui, ó, eu coloquei uns 3, 4 dentinhos de alho, ó. Ele tá dourando. Agora eu vou colocar um pouquinho de tempero. Eu não tempero aqui, tá? Aqui só tá lavadinho. E, pessoal, e isso aqui é coxinhas, tá? Ó. Tudo coxinha do frango. Só coxinha. Então agora eu coloco o sal com alho. E já coloco ali, ó.
bom? E já coloco aqui. Ó, vou fazer só isso aí. E ali eu deixo, eu tampo, eu abaixo o fogo e deixo dourar um pouquinho, tá bom? Aí depois eu abro a tampa, vou mexendo e vou colocando um pouquinho de água para ir cozinhando, tá? Água quente, tá, pessoal? Pessoal, ó, eu já coloquei aqui detergente, vou colocar um pouco de água sanitária. Eu não vou fazer aguinha na vasilha, nada, vou colocar direto mesmo, porque tá muito encardido. Aí eu vou esfregar, certo? Porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Nossa, já tá bem longo o vídeo. Então eu vou... Essas manchas aqui, viu, pessoal? Não sai muito, não. Ó. Eu tenho vontade de comprar papel pra forrar aqui, sabe? Pessoal, eu já ensaboei aqui, ó. Pra ficar tudo limpinho. Agora eu venho com pano pra tirar. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, tá? Ó, ficou branco. Pessoal, olha como ficou limpinho. Olha, tá vendo? Limpinho. O que que eu passei? Detergente e água sanitária, só. Aqui dentro, ó, é, não tem como eu passar, eu passo um paninho só. E ali dentro eu esfreguei, ó, ficou arrumadinho, tudo certinho, entendeu? E eu acho que aqui as gavetas não vai dar pra eu limpar hoje. Amanhã, o próximo vídeo, eu vou fazer o vídeo mostrando pra vocês. Olha a bagunça, tá? Porque, ó, eu tenho pano também ali pra lavar. Eu quero deixar clarinho, tá bom? Ó, quero organizar. Aí eu pego o próximo vídeo pra organização aqui das gavetas. Vai ficar pro próximo vídeo. E aqui, ó, o franguinho tá cozinhando. Ele fica branco assim mesmo. Mas, ó, tem que ir mexendo, tá bom? Tem que ir mexendo. É assim que eu faço, gente. Eu não tempero na hora lá pra fazer. Eu tempero aqui na panela, como vocês viram. Eu deixo dourar só mais um pouquinho. Se vai secando a água, eu vou colocando mais um pouquinho de água. E vou deixando ele mais moreninho. Pessoal, eu terminei. Ó, a cozinha ficou assim. Em cima da pia. Eu deixei aqui, ó. Graças a Deus ficou tudo limpinho, ó, branquinho, né? Como eu já mostrei pra vocês, né? Tudo organizado, limpinho. Só as gavetas que eu falei, próximo vídeo eu vou organizar essas gavetas, mas por dentro, por fora tá limpinho. Ali a cantinho do café tá limpinho. Aqui em cima do meu fogão eu deixei assim. No chão eu lavei e coloquei uns tapetinhos. E é assim que ficou, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem. Se inscrevam no canal. Compartilhem. Deixa o joinha aí já, tá, pessoal? Espero que vocês gostem. E vamos rumo aos 500. Pessoal, fiquem com Deus. Um beijo a todos. Obrigado por assistirem até aqui. E até o próximo vídeo.